Autoridade do município de Ilha autoriza a comunidade de área uma rodihela permanente e a mercado lar. Durante a comunidade Barak, Magdisi de Halo Uma e Mercado Laran, o de Hela Permanente, no Balon Halo Uma, Coço, de Fualuga, para Emacelo, Correta Locro. Situação não acontece em Mercado Tebesi, tamo governo, Lihusi, autoridade do município de Ili, lá em seriedade, atuhalo controlo máximo para mercado. Relaciona com a situação, né, presidente da autoridade do município de Ili, Gregório Saldanha, Ateten, autoridade do município se recebe a comunidade de Halo Uma, o de Hela Permanente e Mercado Laran. Marcado por França, marcado los fatin toba. Até o que é que é que los fatin toba de Cirfan, França, Cirilo, França, foguetes, né? Petaça, né? Lavele, né? Perigo da vida. Sorte me bota na feira para lá o matema. Matema, coitado. Cirma que saldo, né? Agora o governo obrigação, olha, lavele, França, né? A mim, Harian, há uso, tem relatório, uso de storm, está o mercado, né? Atore, está uma serma, conta cronologia, está uma serma, né? O governo se foi de medidas. Com certo mercado, e tal se autoriza, mas para toba enba, fama se sangue, mas o governo para não ter. Toba enba, né, laveriana, o mercado, depois de fama sangue, lei bando. E muita tênis, colegas da tênis, que tem que botar petaça, né, laverar, a não ser ele licença cara, mas se lá laver, o fama, o não vai para close, você é rana para close, how say foto, em clare, né, né, bem, e tem que, tem que ser, dá sucesso. Gregório Saldanha mos se halo esforço ou de serviço a muito com a entidade Sira ou de halo mudança com o mercado e a capital dele. A mim, o colega Sira, até que apoio também a Tenex de Lara, a Tenex Barbarak, Sira mas pronto a cara ajuda, foi a noite. Nem é, e se rona mas de mal ser uma Tenex experiência, ser uma coluca escola, bot, uma Tenex ona. Nem é, Sira pela ajuda, a nossa marca município dele, pela laboem, o dia que eu. Eu fui a fiar que ataca. Tem timor se a barra que dirine se lá ataca matam ba. Hamsama que ajuda para dirine para sair daquilo. Total comunidade nebe durante ne hari barraca ou de rela permanente e mercado tebesi a motuk atos e de resin. Abraão Amaral, Agostinho da Costa, GMN.